Fala pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Alguns inscritos vieram comentar nos meus vídeos que estavam com problemas para rodar o Mario Kart 8 nessa nova versão SEMA 1.13.2. Com isso, fiz alguns testes aqui, testei diversas configurações do emulador para ver qual delas tem um desempenho melhor no Mario Kart 8, tá? Bom, utilizei a seguinte configuração aqui no SEMA para estar rodando o jogo a 60 frames por segundo, tá? Aqui em Options, em Graphic Packs, utilizei as seguintes opções, no anti-aliasing e aqui em resolução 3840x2160. Essa parte da resolução, como eu sempre comento para vocês, vai depender da configuração do seu computador. O melhor método para você saber qual resolução vai ter um ganho de performance melhor é testando, tá? Agora vocês vão vir aqui no Game Profile do Mario Kart 8, botão direito em cima, Open Game Profile. Vou deixar na descrição do vídeo esse comando para vocês copiarem e colarem no seu Game Profile, tá? Lembrando que o meu jogo é da versão europeia, se o seu jogo for outra versão, você vai apenas copiar do CPU aqui até o final no General e colar no seu Game Profile, tá? Também vou deixar na descrição do vídeo para download essa versão do SEMU, já incluso aí Graphic Pack, SEMU Hook e Shader Sketch de vários jogos, tá? Aqui em CPU Mode é obrigatório utilizar o Single Core Recompiler. Eu fiz testes no Dual Core e no Triple Core. Em ambos os testes o desempenho não foi bom. Teve muitos travamentos, muitos stutterings e muita variação de frame rate. Aqui no CPU Timer está em Host, aqui em Graphics está habilitado aqui o GPU Fence, então você não precisa ficar habilitando aqui em Options, quando iniciar o jogo ele vai ativar automaticamente o GX2 e o GPU Buffer está no Low. Lembrem de vir aqui em Arquivo e Salvar, tá? Aí pode fechar o Game Profile. O Shader Cache utilizado foi o de 11.555, vou deixar separadamente na descrição do vídeo também para download, tá? É extremamente importante o seu jogo estar atualizado para a versão 4.1. Na descrição do vídeo eu vou deixar um link para download do update e da DLC para vocês, tá? E também vou deixar um tutorial onde eu ensino como instalar manualmente aí esses updates e DLCs através do SEMU. Inclusive naquele vídeo eu utilizo o Mario Kart 8 como exemplo, tá? Utilizando essa configuração que eu fiz no SEMU, o meu jogo rodou a 60 frames por segundo a maior parte do tempo. Tendo uma mínima ali de 58 frames, mas é bem difícil acontecer isso, tá? Bom pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje e não esqueçam de deixar o feedback de vocês para mim saber se funcionou ou não essa configuração no computador de vocês. Então até o próximo vídeo, uma próxima live, Lucas desligando. Valeu galera, falou, fui, até mais!